em termos de maturidade, que é o aspecto linkado à situação anterior, da equipe evoluir, amadurecer em cima de adversidades que ela pode acontecer no jogo. Ontem eu fiz nós temos um treinamento na quinta-feira de muita qualidade. Qualidade técnica e nível de competitividade alto. Aí eu peguei três lances, tanto da equipe azul quanto da equipe amarela, e falei, ó, isso daí tem que ser reproduzido dentro do jogo. E principalmente o processo de criação, ele é um pouquinho mais difícil de engrenar. Porque tu tem a equipe adversária te marcando e tu tem sempre que reprogramar movimentos. O aspecto defensivo, colocar um lateral, colocar um defensor, ele é mais fácil. Quando é criativo e ofensivo, ele requer um tempo maior. Primeiro, nos aspectos emocionais, não deixar com que um erro de arbitragem, um erro individual do próprio atleta, um erro do companheiro possa interferir na capacidade de concentração da equipe. No aspecto técnico de criação, de finalização, nós temos variado o número de finalizações que a gente tem nos últimos jogos de 13 para mais. E tem oscilado a precisão. Toda vez que nós temos um índice de aproveitamento de precisão de 40% ou mais, nós temos feito, e por isso nós somos o segundo melhor ataque do campeonato, com a melhor saldo. Agora, se tivesse tido uma regularidade maior em precisão, acerta o gol, faz o goleiro trabalhar, esse índice ia melhorar. Detalhe técnico específico de melhoria também.